Então, que a coisa vai ficar um pouco parada. Praia? É, mano. Roubaram nossa casa, viado. Sacanagem. Aí eu falei, brota mil. Não tem fala, tio. Não, eu falava, brota ruim. Tropa, é o seguinte, como nós é o último lugar, né, tem que lutear rápido e sair rápido. Isso é a calma. Antes da primeira fechar e já pegar um meio. Pô, alguém tem a foto do lugar aí? Fácil, pega aí, Gabriel. Até onde nós pode lutear aqui, Lu? Você não me mandou, né, mas acho que. Mas acho que é só esse rio, né? Eu já vou deixar pra lutear. Vou pegar a esquerda lá. Vê se tem radinho aí, eu acho. Não tem radinho aqui? Tem vários radinhos. Não tem radinho aqui onde eu tô, porque sempre tem radinho. Eu vou direto pro fundo já. Já sei o que eu queria, fi. Balbal. Hoje é só balbal na cara, se foda. Bomzinho, vou ficar treinando o cabo, caralho. Meu Deus. Quero matar esses filha da puta, pegar rank. Top 1. Tô nada, não tem nem arma, tio. Eu tô fazendo também. Ô, Gabriel, você vai ter que segurar dessa vez. Porque eu acho que dá pra fazer um enquanto segura, pô. Uhum. Aí o Isaac não vai aguentar segurar tudo. Não tô nem padre, tô nem de paloma. Eu quero. Pensador, pai. Só tô com um colete 1. Capão, cadê? Leitão agora? Sem AR. Sem tô AR. Com AR. Achei uma parafal. Vou lutear aqui pro fundo. Eu troco, já mais troco. Você prefere parafal ou XM8? Que tem uma XM8 aqui. Maravilha. Vou levar ela pra você. Tá. Nossa, tropa, eu não mudei a configuração, viu? Porra, mano, sempre esqueço, tio. Munição de AW aqui aberta. Nossa, mano. Vai travar pra porra, mano. Tem AWP aí, alguma arma? Não, AWP não, mas. Mas tem muita munição, Isaac. Você já subiu até lá no final, Gabriel? Eu subi até Casa Verde, até as últimas lá, não. Subi agora. Não, mano, eu tô com 38, tá suave. Tô tem arma de roxa aí, ó, quem quiser. Mano, tô voar. De ump. Sobrando. Tô de M4. MP40 aqui, quem pega? Me marca, eu. Marca aí. Mano, tem arma de AR não? Eu tô de parafá, vou trocar com o. Gosto. Bora, Austin, tô indo pra você pra não trocar. Mano, primeira você fechou. Não, agora é. Pegar um radinho.
Só daqui a 1 minuto e 10 que começa a fechar. Bora, tropa, não pode voltar e passar no mesmo lugar do Tiano. Eu tô de capa 1, colete 1. Ninguém tem bala de SMG, hein? Vamos trocar a parafala pela M60, acho. Deixa eu chegar. Nossa, olha, já tá travando muito, mano. Imagina. Valeu. Vambora, tropa. Vocês estão fazendo gelo? Porque até agora eu não recebi nenhum. Eu não dropei o equipamento dela, acho. Pega aqui, Zac. Pega comigo aqui. Eu tinha dropado um. Eu tinha dropado um lá no fundo. É que eu dropei porque eu achei que você tinha. Eu vou lá buscar. Não, relaxa, cara. Relaxa, relaxa. Tô aqui. Aqui, tio. Pegar a arma de SMG, botão de SMG aqui na casa? Fechando, tropa, tá fechando, tropa, né? Tem que ir embora, né? Tem que ir embora. Bora, bora, vambora, vambora. Tem que ir embora. Também não tenho nada. Mano, 25. É mesmo? Mano, tem que passar por eles e sair cortando. Mas vai ter que ir direito aqui, tropa. Vai ter que ir direito aqui, ó. Pode ir pra, bora. Ninguém viu o radinho, né? Não. Porcaria, velho. Bora, bora, 25 bora. 25 balas de AR só, tropa. Mano, eu tô com muita bala de SMG sobrando. Quem precisa? Eu. Cola aqui, Isaac. Tô com 48. Tô indo. Bora, Coco. Não, mano. Não, Coco tá calado. Tá aqui. De bola do Thiago. Quanto de aço, então? Mano, vem, ô Isaac. Pega aqui, velho. Tô indo. Joguei todas as balas e o gelo junto. Tô. Eu carrego o gelo também ou não? Carrega também. Tu dropou as balas de SMG. Tem um gel ali pra vocês, Zaco. Eu peguei um. Dropou as balas de SMG, tudo aqui, né? Não pode atirar. Mano, preciso de bala de AR, rapa, tô com 25, mano. Rapaziada, nós tem que centralizar, que senão vai acontecer a mesma coisa da outra vez, né? Vai ter que correr atrás da safe e vai tomar bala. Então vamos, vai, já vamos factory já então, tropa. Aproveita que agora não dá pra tirar ainda, pode ir retão mesmo, poucas. É os mesmo cara? Mano, o que vocês acham? Eu acho que vai fechar mais factory, mano. Você quer ficar aqui na escola? E aí, o que vocês acham? Eu acho que vira chegar a factória. E a safe vai fechar. Vai ter trigo também. Britânia. Vai, rapa, vai fechar. Pega a visão. Se tiver alguém, já avisa. Vamos entrar factory. Melhor, né? Vamos subir. Vamos subir. Bora, tem dancinha aqui? Tem, mano. Você faz, você ganha os bagulho, ó. Gato. Já peguei, mano. Nossa, peguei bala de AR. Salvou. Vamos ficar dentro de factory, vamos ver vamos até ficar, onde vamos, vamos dominar o factory, tropa. Será que tem gente em cima? Sobrando. Não, eu tô sozinho em cima. Tropa, mas Isaac, acho que Isaac, é factory, não vai ficar aqui. Ó, tem boca 3 sobrando aqui. Vai.
Cadê o silenciador que vocês tinham falado que ia dropar? Cadê? Olha todos os lados aí, tropa. Olha todos os lados aí. Olha aí, ó. Boca 1. Fechou pra pique, tropa. E aí, o que vocês querem fazer? Boca 3 aqui, ó. Boca 3. Aqui, Júnior. Mas tá longe, aqui, hein? Será bom ir de carro, mano. Marquei, ó. Será que tem carro aqui? Não. Vê os dois lados de Factory aí. Eu tô com 35. Só tô com 49 de aí. Uhum. Tem carro. Só tem um teco-teco, mano. Tem dois tuk-tuk. Agora a trocação já iniciou, tá, rapaziada? Fica esperto. Sim, mano. Sim, fica ligeiro. E aí, vai querer dropar o gel? Qual que vai ser a fita? Tô com 3 gel. Tô com 1. Um. Vou dropar 3 aqui. Dropei 3 aqui. Tô com 4. Tô com 3. Pega mais um aqui, eu acho, tá comigo. Aí todo mundo 3, todo mundo 3. Vai, para, fica aqui, rapaziada. Vamos. Não, mas, tem mano. Carro não, Aston. É isso daqui, mano. Não tem opção. Já pode mais drop. Olha lá os caras posicionando lá onde estão o cara. Cara. Olha lá no mapa. Mano, a trocação tá insana pro meio da safe, rapaziada. Tá, tá mesmo, morrendo. Eu tô de colete 1, capa 1. Relaxa, vamos que vamos. Ó, Monster Truck, dá pra gente pegar ele e centralizar, hein, Junior? Mano, mas nós já tá quase no meio da safe, viado, né? Vai ter que pegar cover. E aí, escola? Acelero. Bora pegar a casa do guard drop. Boa. E achamos o drop lá. Uhum. Ele gosta. Vai puxando, tropa. Tô subindo a casa do God. Pega a casa do God. Entra de não, SMG mas, que mano, pode ter carro. Mano, vira e entrar mais pra dentro, porque casa do God não é safe, ó. É sim? Mas é bordinha, né? Isso que o Junior tá falando. É borda, caralho. Próxima safe não faz que nunca, né? Vou chamar o drop. Amém. Vou chamar meu drop aqui na sacada. Ah não, muitos airdrops na fila, não tem como. Não tem como, muitos na fila. Bala de R aqui, quem tava pedindo. Mano, a próxima nós vai ter que ir, mano. Quem chamou, chamou. Quem não chamou, não vai, hein, mano. Aí, tá marcado. Mano, rapaziada, nós vai ter que ir. Aqui não vai ser safe nunca, velho. Calma, gente. Ha! Não vai estar safe nunca. Chama os drop, chama os drop. Chamei na sacada, não vai pra sacada. Ai, senão meu, vai o meu veio colete 4, meu veio colete 4, eu tem um pego, colete 3 lá sobrando. Eu tem um tô colete indo. 3 lá sobrando. Onde você chama o Isaac? Aqui o colete 4? Aham, no meu drop. Quer falar que tem uma boa mira? Me fala aí. Boa, pode ser que é bui, hein? Marcação, avisa tudo agora, mano. Informe da bala. Tô olhando a escola de baixo. Tô olhando a escola de madeira negativa. De pá. Eu também chamei o meu. Pô, será que o meu vai cair em cima, tropa? O meu vai cair em cima. Eu era meu, Anil. Não veio nada? Não, veio o quê? Porque eu não quero... Não quero. Será que o meu vai cair aqui em cima, tropa? O meu eu joguei embaixo. Embaixo. Eu vou olhar se tira escola embaixo. Você é louco, Isaac? Tem vai alp, pular aí, tio. Vai pular aí, tem alp. Vai de alp, ô Isaac. Tem alp. 4x silenciador. Peguei 4x silenciador. Agora eu vou usar aqui pra quem? Não. Ô Isaac, vai de alp? Vou dropar 4x de silenciador, vou não. Vou de AR. Isso daqui é buia, rapaziada. Foca agora, tropa, foca, esquece o loot. Eu tô com 85 de AR. Não tenho muito... Esquece o loot, rapaziada. Agora é hora de a gente focar da bala.
O povo tá matando, isso que é bom. Tu vai pegar Alp ou Durex? Não. Então, sobe. É que quem pegar solta a bala de AR, né? Uhum. Não sei se eu pego. Vou pegar, não. Nossa, caiu aqui perto, nossa. É, vamos pra escola? Mesmo. Vamos pra escola, vamos pra escola. Quer agora já? Deve ter nego lá, Junior. Mano, vamos entrar no chatão, fiado. Então bora, bora, bora. Vamos, vamos todo mundo junto. Não pode... Ó, o Ashton tá demorando. Vamos todo mundo junto. Peguei. Ninguém, ninguém. Tô escutando ninguém. Entramos, entramos. Então é nossa, então é nossa. Não deixa ninguém entrar agora, velho. Mano, tá todo mundo sentindo pique, velho. Marca sentido pique, velho. Ninguém cai, velho. Tem pistola escura, qualquer coisa. Carro. Carro vindo, dá pra tirar. Nossa, já tá travando. Caíram aqui. Eles aí. Decap 1. Aí, ó. Não, não sai da casa, não sai da casa. Tomei. Deitei um. Boa. Deitei um. Aqui. Tô rilando. Me deitaram, mano. Ô, tô até se trocando aí, kill, mano. Roubaram minha kill. Tá aí fora, Isaac. Tô ligado. Olha lá o squad lá. Cara, calma, calma, concentra. Tomou. Tem bala em um, tomei muita bala. Marquei um. Tô marcando o Costa. Tô com Durex Costa. Tem muito, tem capinho, tem capa no mercado, capa no mercado, rapaziada. Fui deitado, fui deitado, vem salva, vem salva, vem salva. Over. Alguém vem, rapaziada. Nossa, tá travando muito, tropa. Vem, Isaac, bota um gel na parede, bota um gel na porta. Vai, vai, vai. Valeu, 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 valeu. Segue o jogo, segue o jogo. Tá bom, tá bom, tá bom. Bora, bora. Deixou meio pra nós, tropa. Tô sem gelo. Eu tô sem gelo também. Não tem um, não tem mal de escolar. Calma, Durex. Boa, Durex. Mataram. Cara, negativo. Mais um squad. Negativo. Cara, tira tu. Tem muita bala, mercado. Marquei. Tem! Lá fora, na aberta, na aberta, na aberta! Joga gel, joga gel! Capa, ele tem um! Vai, vou finalizar! Vai, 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 joga gel, joga gel, joga gel! Tô sem! Joga gel! Tem três campeões! Deitei um na granada, deitei um na granada, vai, ruxa, tropa, ruxa, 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 ruxa. Tem dano, tem dano, ruxa, ruxa. Nossa, tropa, é nossa, tio. Buia. Buia, buia, buia. Vai todo mundo junto, vai todo mundo. Buia, tropa. É buia, relaxa. Pega Thompson. Tô sem bala, tô sem bala. Vai, vai, tropa, só um. Eita. Ei. Vamos, caralho. Buia, porra. Carimbamos nosso buia, rapaziada! Tamo sem vapo! É buia! Respeita, caramba! É buia! Vapo, respeita. Doidão! Vapo! Valeu. Quero tem ver! Ah, nice, velho! Uma kill de cada um, hein? Vapo, doidão! Vapo!